Boa tarde a todos que acompanham aí a fanpage do Jornal Popular. Estamos aqui, pessoal, final de jogo de mais uma rodada, terceira rodada aqui da primeirona do Araucariense. Aqui a gente está aqui com o João Vitor, a gente está aqui com o Paulista. Jogão de bola aqui no estádio Emílio Cunha, entre Chantilly e Grêmio. E a gente está aqui com o João Vitor e com o Paulista, que vão fazer uma avaliação desse jogo. Jogaço, 3x3, hein, pessoal? 3x3, jogaço aqui no Emílio Cunha, nessa tarde bonita de domingo aqui em Araucária. João Vitor, qual que é a avaliação que dá para fazer do jogo aí? O jogo foi, as duas equipes estavam de parabéns, os dois times estavam com vontade por busca dos 3 pontos. E o empate era bom para os dois times, só que daí, agora para nós que tem o jogo contra o time que está em primeiro lugar lá, vai ser mais corrido para nós buscar esses 3 pontos. Mas sobre o jogo de hoje, eu só quero reclamar da arbitragem, só porque foi muito feio que ele falou para mim, que ele falou para os caras, que ele fez entre jogo, xingando nós, só sobre isso só. Mas respeito o time dos caras, estão de parabéns, e é isso aí. Não tem que falar por causa da arbitragem. Paulista, qual que é a avaliação que dá para fazer do jogo aí? Primeiramente, boa tarde. Graças a Deus, mais um jogo, ninguém saiu machucado, né? E pra gente do Grêmio, foi muito bom porque nós saímos em desvantagem, com 2x0. Eles estavam ganhando 2x0 e nós conseguimos empatar 2x1. Depois eles fizeram 3x1 e nós 3x2. E eu tive a felicidade de fazer esse último gol. Mas a equipe inteira do Grêmio está de parabéns. A equipe deles também estão de parabéns, que lutaram até o final. Pra gente que saímos com empate, foi um gosto de vitória, porque a gente estava com 3x1. Eles estavam ganhando e nós empatamos de 3x3. Então pra gente foi muito bom. Qual que é a expectativa aí pro restante do campeonato? Hoje nós tivemos um déficit aí de uns 3, 4 jogadores machucados, isso é ruim pra gente, né? A gente só tava com reserva hoje, a gente tem mais 2 jogos praticamente, a gente tá com força máxima, vai tá com força máxima aí tentando o resultado que é a classificação pra semifinal. Bacana. João Vitor, expectativa pro restante do campeonato aí, qual que é? A gente vai estar lá dobrado agora, fazer um treino todo mundo aí pra nós poder ganhar, porque é a nossa obrigação ganhar agora, se nós empatar ou perder, a gente tá fora do campeonato, esse é o nosso objetivo agora. Bacana, então eu agradeço a participação do João Vitor, agradeço a participação do Paulista. E lembrando, pessoal, este ano, se Deus quiser, o Popular vai transmitir ao vivo a final da primeirona aqui de Araucária. Então, a partir de agora, todos os domingos, eu e o Valdecir Guimarães vamos estar acompanhando aqui as rodadas do campeonato araucariense, da primeirona araucariense, para que lá em outubro, na final, a gente transmita aí ao vivo a final aqui da primeirona. Muito obrigado para todos que acompanham o Popular, muito obrigado ao Paulista, muito obrigado ao João Vitor, parabéns pelo jogo e até uma próxima. O Popular, especialista em Araucária.